Tem um cara falando besteira aqui, eu não tô entendendo metade do que ele tá falando. Mas tá tudo pessoal da feira aqui. Vamos distribuir algum tipo de prêmio. Emma, Daniel. Não dá pra ver Jenny, tá lá atrás. Outra pessoa começou a falar. Não tem a menor ideia do que ela tá falando. Mas daí dá pra você ter uma ideia da feira. São os expositores que estão aqui, tipo um coffee break no final da feira. Acabou o primeiro dia.